O concerto acabou há minutos, o que é que dirias, as primeiras palavras? O meu concerto acabou há um minuto, eu tenho poucas palavras realmente porque por estou a tocar em casa, é uma data muito especial para mim, fiquei bastante emocionada em palco, para mim é uma coisa muito pessoal, não é? Primeira vez que toquei, que toco aqui em Cascais, portanto é um prazer, eu espero voltar muitas vezes a tocar aqui em Cascais. Perguntava-te o que é que este público tem de destacável de outros públicos porque já tenhas tocado. O que é que destacas na noite de hoje? A noite de hoje, bem, a noite de hoje foi um desafio, óbvio. Fisicamente também, porque em palco temos sempre muitos cabos e muitas coisas por aí. Claro, como toca outra banda depois não havia muito espaço, mas apesar disso, foi uma noite incrível, de boas sensações. Bom público, eu acho que eles também acho que não sabiam muito o que esperar dos meus temas e da apresentação do disco, não é? Portanto, para mim foi realmente algo muito diferente, não sei, não foi igual, a sensação foi muito mais relaxada até, é bizarro, sentia que podia, pronto, comer uma taça de cereais ali no palco e sem vestir o jame, que estava em casa realmente, pronto, não me senti nada estranha.